Tertúlia. Então, boa tarde a todos. Hoje é dia 18 de março de 2017, é um sábado. O verbete é de número 4061. Ele tem 6 páginas, 49 logias e 8 máximos. O tema, gestão de instituição conscienciocêntrica, e foi elaborado, segundo a especialidade, conscienciocentrologia. Quem redigiu o verbete é a veteraníssima Delmara Castanheira. A Delmara Castanheira, ela é graduada em psicologia, brasileira, natural de Formiga, Minas Gerais, voluntária da Conscienciologia desde 2009, docente da Conscienciologia desde 2013, tenepsista desde 2009. A gestão de instituição conscienciocêntrica é o ato, ação ou efeito de administrar ou gerenciar instituição conscienciológica dedicada à interassistenciologia em parceria com a equipe intrafísica, que a gente chama de equipim, de voluntários e equipe extrafísica, que a gente chama de equipex, do paravoluntariado no exercício da liderança multidimensional. Na pensinologia, nós vamos ler toda a pensinologia, porque cada item tem um fator importantíssimo aqui para o verbete. O holopensene pessoal da liderança no voluntariado conscienciológico, a busca constante pela ortopensenidade a favor da IC, os pensenes isentos das preferências pessoais favorecendo a amparabilidade, a pensenidade liderológica priorizando o melhor para todos, a glasnost pensênica na preservação da homeostase institucional, as repercussões multidimensionais do holopensene da consciência gestora. Bom, na fatologia nós vamos destacar a indicação e aprovação grupal para o exercício da função de gestor institucional, a auto-habilitação ao desempenho da liderança multidimensional, o fator essencial do apoio da equipe de voluntários, a gratidão no reconhecimento e valorização do trabalho realizado pelos colegas antecessores, possibilitando a continuidade proexológica, a coerência cosmoética na observância do estatuto da IC, a decisão solitária do gestor pelo autoposicionamento coerente com os valores pessoais, a necessária autopacificação perante a incompreensão da equipim, a visão prospectiva da IC gerenciada em relação ao estágio atual, a continuidade proexológica prioritária no processo de sucessão da gestão institucional conscienciocêntrica, o potencial intraconsciencial para a auto e heteroliderança, as possibilidades evolutivas decorrentes da auto e heteroliderança. Nós chamamos a atenção que a fatologia do verbete tem 37 linhas, isso constitui um máximo para o verbete. A gente leu alguns itens e aí os outros a gente então conta aí com a participação de todos para a gente debater aqui durante a tertúlia. Na parafatologia, a autovivência do estado vibracional no desempenho da representatividade multidimensional, o encapsulamento energético profilático pontual do exercício da coordenação, no exercício da coordenação institucional, a manutenção do equilíbrio holossomático perante situações estressantes ou de pressão extrafísica, a parametodologia da EQPEX na solução dos conflitos interconscienciais, o radar parapsíquico na captação da para-informações orientadoras, a autorresponsabilização perante a ficha evolutiva pessoal no desempenho da gestão conscienciocêntrica. Na argumentologia, nós destacamos que tem 3 parágrafos aqui de comentários, de argumentação, e o primeiro começando com liderologia, no qual ela dá umas dicas de prioridade, ela discute a questão da prioridade no desenvolvimento da liderança interassistencial. Bom, depois ela apresenta uma tabela, que segundo a liderologia, a verbetógrafa enumera 25 atitudes
ou traços conscienciais otimizadores e respectivos atravancadores do autodesenvolvimento liderológico multidimensional no exercício da gestão de IC. Então, são 25 contrapontos. Na remissiologia, nós vamos destacar areópago conscienciológico, aglutinação interconsciencial, conduta cosmoética, consciência de equipe, gestor parapsíquico, subtarefa relevante. A gestão de instituição conscienciocêntrica representa oportunidade autoevolutiva singular para o desenvolvimento lúcido da liderança multidimensional, interassistencial, cosmoética. Você vem assumindo o desafio evolutivo para desempenhar a liderança multidimensional de instituição conscienciocêntrica? Quais atributos e trafores já desenvolvidos você disponibiliza para contribuir com a CCCI? Na bibliografia específica, a autora contribui com uma fonte de referência. Nós vamos ler agora a mega-análise elaborada pela equipe de mega-analistas da Enciclosapiens, que é constituída por Cláudio Monteiro, Maria Zilá Padilha e Marilene Haganin. Do que constitui essa mega-análise? São 20 palavras, 20 conceitos extraídos do texto, significativos para o teor aí do entendimento do texto, e que eles juntos vão permitir a cada um de nós fazermos uma avaliação global aqui do verbete. Então, é uma técnica que foi desenvolvida pelo professor Valdo Vieira e ele deixou como legado para nós. E é bem importante essa técnica. Então, vamos ler aqui. Proexis, equipe, estatuto, liderança, instituição. Renovação para grupo, cosmoética, coordenação, autoliderança, administração, gerenciamento, intermissiologia, voluntariologia, autocapacitação, intercooperação, heteroliderança, interassistenciologia, autocomprometimento e conscienciocentrologia. Delmara, a pergunta para a gente começar a tertúlia, o debate, sempre é pedindo ao verbetógrafo do dia contextualizar por que escolheu exatamente esse título de verbete. E eu acrescento uma outra perguntinha. Se durante a elaboração do verbete, se ocorreram assim para fatos nos bastidores da elaboração, nesse período, né, de elaboração, que você possa contar para a gente, primeiro se houve, segundo se pode contar, a fim de melhorar o nosso entendimento sobre o tema. Aí você fica muito à vontade, se quer ou não, contar para a gente, tá? Então, primeiramente, boa tarde a todos. Esse tema de verbete, gestão de instituição conscienciocêntrica, ele foi uma inspiração, né, para que eu fizesse a partir da minha vivência como gestora, como secretária-geral na Consys, e durante 3 anos. Eu estou no período de finalizar essa gestão, daqui uma semana encerra esse período, então eu achei que escrever sobre a minha vivência seria muito importante para a gente ter oportunidade de falar sobre isso como uma forma de manifestar a minha gratidão pela oportunidade, porque eu vejo que é um laboratório bem interessante, muito dinâmico, né, e que ele favorece várias experiências. Então, é uma forma de gratidão, de reconhecimento por uma excelente oportunidade e também como uma forma de retribuir. Também uma oportunidade para a gente trocar as vivências, os aprendizados, né, as boas práticas dentro dessa função com os colegas. Dentro da vivência do verbete, eu observei um interesse bem assim, incisivo dos amparadores na escrita do verbete. Houve assim, participação dos amparadores
E de ontem para hoje eu percebi o efeito que o verbete estava fazendo em mim, no sentido de propiciar um aprofundamento na alta análise do meu desempenho na função. Então, assim, enquanto a gente está lá trabalhando, está envolvida no trabalho, a gente percebe pouco do que realmente o contexto se apresenta. Né? E eu percebi que, à medida que eu parei para estudar a própria escrita e a própria vivência, já tendo condições de sobreparar ou de ter um distanciamento um pouquinho maior da vivência, então eu comecei a ter uma ampliação em termos de variáveis para analisar a vivência. É, porque aí você fez uma análise mais intraconsciencial, né? Sim, eu penso que é só um começo, né? É. Que à medida que o tempo for passando, eu vou ter condições de fazer uma análise mais aprofundada e mais detalhada. Agora, eu vou complementar que eu penso que uma coisa que seu verbete está deixando também é um incentivo às pessoas a assumirem. Sim. Eu acrescentaria essa condição. Sim. Que você não falou. Você tem razão, eu não falei. O seu verbete é otimista. Né? Sim, eu esqueci de me falar, mas um dos objetivos também é esse, Rosa, bem lembrado. No sentido de estimular, de motivar outras pessoas a assumirem a liderança. Porque a gente vê, muitas vezes, um receio ou uma dificuldade das pessoas assumirem liderança. Não só a liderança de um IC, mas às vezes a liderança de um evento, a liderança de um setor, a liderança de um projeto. Então é nesse sentido também, de estimular, de, né, falar da oportunidade evolutiva que é quando você assume uma função de liderança. É, eu acho bem interessante que assim o tom do verbete é mostrar a seriedade que é o trabalho, mas num tom otimista, né? Porque eu acho isso muito importante. É, que bom que consegue passar isso, porque passou, eu pelo vejo menos pra mim, que é uma oportunidade evolutiva. Sim. Olha, nós vamos começar aqui com as perguntas dos teletertulianos, e aí vocês, quando quiserem fazer pergunta, é só apontar, assim, para a gente organizar um pouquinho, né? Tá? Então, olha lá. Na Fatologia, página 6, sétima linha. Poderia aprofundar o item A Condição Ininterrupta de Consim Cobaia Multidimensional na Liderança Conscienciológica? Então, o líder, ele fica numa situação de vitrine, né? Telhado de vidro, como se fala. Ele é o tempo todo exposto à observação de grupos intra e extrafísicos. Então, ele fica numa situação de Consim Cobaia. Ele é observado e ele é ponto que pode ser ali um exemplarismo, tanto para a consciência como para a consciência. Essa situação ela é ininterrupta pela própria condição da função. Na Fatologia, página 6, segunda linha, considerando a alta habilitação ao desempenho da liderança multidimensional, e a irresistibilidade da oportunidade evolutiva na quarta linha, segunda e quarta linha da Fatologia, tá? Quais as autorreflexões mais marcantes e decisivas que a fizeram optar pela gestão de instituição conscienciocêntrica? Essa é a pergunta. E ela complementa assim, ó. Parabéns à verbetógrafa, especial agradecimento pela abordagem de tema de suma relevância para mim. Pelo fato de exercer gestão institucional e vivenciar muitas das experiências expostas no verbete. Acho que eu posso falar, porque ela está... Uhum. Né? É Maria de Fátima Duda, lá de Recife. Ah, tá. Se você quiser, eu posso repetir a pergunta, porque a gente acabou falando outra coisa aqui. Eu vou falando, se eu esquecer de alguma coisa, você me ajuda. A decisão pela função de uma função de liderança... No meu caso, eu percebi a presença do amparador de função no processo de alta análise de decisão pela assunção. Então, depois até coloca ali como que eu percebi essa participação. Então, no primeiro momento, quando eu fui indicada,
A minha reação imediata foi, senhor, a pessoa que está me indicando está ficando doida. Né? Assim, ela não tem muita noção do que está falando. O que está fazendo. É, o que, que é isso, né? Porque era uma situação que eu não tinha colocado para eu mesma. Né? E aí eu percebi que no instante seguinte houve uma ampliação no contexto da autoanálise. Eu comecei a perceber o que, que eu poderia contribuir, quais os trafores que eu tinha, que eu poderia ajudar o grupo na administração da IC. E eu percebi uma mudança assim, muito rápida na forma de me perceber. Então, eu vi que esse processo de autoanálise, de autoassunção, daquela oportunidade, daquele desafio que está chegando, houve uma participação extrafísica. Você já falou, então, da irresistibilidade. Você se sentiu que o momento era irresistível? Era irresistível, porque era uma oportunidade altamente desafiadora. Né? Eu só não tinha noção do quanto era desafiadora. Mas se você soubesse, talvez não fosse tão irresistível assim. Então, mas depois, né, da vivência, um dos objetivos do verbete, que foi bem lembrado aqui pela Rosa, justamente é falar do quanto é positivo enfrentar esse desafio. Porque é um laboratório que ele é complexo, ele é bem detalhista e ele te estimula o tempo todo ao autoconhecimento, à autoanálise, à autorreeducação. Então, ele é um potencializador da própria revolução, na medida que a pessoa quer e na medida que ela consegue avançar ali no convívio com os colegas, porque o líder ali, ele não faz nada sozinho. O tempo todo ele está interagindo com a equipe e com a equipe. Então, é um laboratório, assim, que são muitos espelhos. Cada um dos espelhos te ajuda a se ver num determinado aspecto. Então, é uma oportunidade irresistível. Tá bom. Na estrangeirismologia, página 6, poderia nos explicar com mais detalhes a dedicação full-time do gestor institucional à liderança interassistencial no seu dia a dia? À medida que o gestor vai se inteirando das atividades, das funções que cabe a ele desempenhar, ele vai se envolvendo cada vez mais. E esse envolvimento, ele é a nível de pensamento, é a nível de energia, e cada vez mais ele vai ficando imbuído daquele holopensene e da IC. Então, independente, é uma vivência, né, pessoal, independente de estar na IC, desenvolvendo uma atividade administrativa ou executiva ali, onde quer que ele esteja, ele está conectado o tempo todo com o holopensene e da IC. E fica ligado energeticamente com tudo que está acontecendo. Então, ele se envolve com o processo dinâmico da IC, ele se envolve com o processo pessoal dos voluntários, isso aí, à medida que o tempo vai correndo, a gente vai percebendo que o envolvimento ele vai ficando mais profundo e mais abrangente. Então, ele fica full time. Oi, Delmara. Opa. Parabéns pelo verbete. Realmente eu gostei muito, está muito bem escrito, viu? E depois fica aí de melinda para escrever, né? E eu queria fazer duas perguntas. A primeira, assim, nesse período de você estar atuando como gestor de IC, qual foi o trafô que mais te ajudou a sustentar esse trabalho? E outra pergunta, assim, finalizando agora a gestão, qual é os aprendizados ou a maior lição que você teve de estar atuando nessa questão dessa função? É difícil responder qual o trafor prioritário, né? Porque, na verdade, é um misto de habilidades e de desafios que vão puxando cada vez mais a utilização dos trafores, muitas vezes até uma descoberta de trafores.
Mas eu entendo que se puxando o prioritário, na minha vivência, foi questão da responsabilidade, né? Que no sentido de como eu respondo por aquilo que eu sou responsável. Então, nesse sentido, né, eu me avalio como bem responsável. Esse Traforma ajudou na questão da sustentabilidade, na questão da continuidade, na questão da seriedade em relação à função e no cuidado com o exercício da função. E o maior aprendizado... Nossa, são tantos! Ontem eu estava fazendo uma análise, né, do quanto eu consegui aprender e extrair com essa vivência. Eu acho que o que mais mexeu comigo foi a necessidade e a experiência de flexibilizar, né, de perceber a importância da complementaridade de cada diferença. Então, você, assim, liderando uma equipe, você consegue perceber as diferenças, né, de cada um e o quanto essas diferenças contribuem na construção conjunta do grupo. Então, valorizar a diferença, eu acho que foi um dos maiores aprendizados. Tem um verbete do professor Valdo que é coativação atributiva, mas é dentro de uma mesma intraconsciencialidade, né? E agora você falando, eu pensei numa coativação atributiva de grupo, né? Se faz a ativação conjunta dos atributos de cada uma pessoa do grupo. Mas a ideia do verbete, que é a coativação atributiva, é para você exercer algum tipo de função, você não tem um só atributo, você ativa vários atributos conjuntos. Sim. É um grupo, né? Sim. Mas assim, você falando do seu maior aprendizado, né, da sua maior lição, não sei como é que você falou, é isso, eu visualizei isso, sabe? A coativação... Oi? Não entendi. Para ter uma liderança, para liderar um grupo, você precisa ter a empatia, que é saber lidar com cada pessoa. Tá? Cada pessoa tem seu jeito. Às vezes você diz, fulana não serve para isso, eu vou mandá-la embora. Quando, na verdade, ela serve para outra coisa, no mesmo local. Então, isso é muito interessante. E ela deve ter passado por isso também, né? É mais ou menos isso que a gente está falando, só que a gente está usando um verbete. É que eu cheguei, né? Mais. Não, não tem problema, foi ótimo a sua... Você falou, né, de empatia aqui também, não falou? Não, ainda não, mas eu não, vejo... Não, no seu verbete tem essa... Ah, no verbete falei da questão da afinidade, né? Eu foco bastante a questão da preferência, porque nas relações a gente tem mais ou menos afinidade com as pessoas. E não tem como a gente negar isso. Eu acho que negar não é uma boa saída. Mas no desempenho da função, é importante não ter a preferência. É diferente. Eu vi esse item, muito importante. Né? Inclusive, no próprio trabalho, ombro a ombro, com amparador de função, eu vejo que o posicionamento pela não preferência em relação às pessoas é fundamental nesse rapport, nesse trabalho com amparador de função. Agora, afinidade maior ou menor com os colegas de trabalho, com a equipe de voluntários, vai existir. Né? A questão é como lidar com isso. E desenvolver o reconhecimento pelo valor da diferença. É assim, você falou que está chegando agora, não sei. Tá. Uhum. Então, tem que falar no microfone. É porque, assim, ó, quando a gente fala de liderança multidimensional, liderança parapsíquica, já está íncito no conceito essa questão da empatia. Uhum. Que é você se, né, se você vê o outro. Na verdade, o que eu quero dizer... Fala no microfone, por favor. A empatia, ela é a capacidade de se pôr no lugar do outro. Sim. Mas não significa que eu tenha mais afinidade por aquela pessoa.
Não. Às vezes contribui até dentro do seu trabalho, até dentro da sua finança, porque você não vai precisar mandar aquela pessoa embora, sendo que ela pode ser substituída por outra, ou trocada mesmo, troca de funções, entendeu? Então, é esse tipo de empatia que eu digo. Você Sim. tendo essa empatia, você consegue trabalhar melhor sem ter o que ela diz, que é afinidade. Né? Não, mas olha só, antes dela... Quer dizer, você pode falar, tá? Mas é só porque eu estou entendendo aqui. Antes dela falar da afinidade, não sei se você percebeu o que ela falou, que era pegar o atributo de melhor... de mais significativo de cada um, até eu falei que eu expandi para a coativação atributiva de grupo. E para você fazer isso, ser capaz de adentrar e perceber uma melhor atributo, em outras palavras, é a prática, é a praxis da empatia, entendeu? Então, tem que ter a empatia, porque senão não consegue liderar, né? Você quer falar mais? Desculpa, eu falei na tua frente. Ela trouxe uma questão de mandar embora, né? Não é o nosso caso. Né? Aqui a gente trabalha como voluntário. E muitas vezes há alguma dificuldade nas relações, é o próprio desafio para o autodesenvolvimento. Na Fatologia, página 6, sexta linha, como você faz quanto à necessidade da atualização das informações referentes ao histórico da IC, por onde já passaram as mais variadas gestões anteriores. Então, eu coloquei esse aspecto porque eu vejo que é importante. Quem está assumindo uma função de liderança, saber do histórico daquela IC. Então, ele precisa saber o que já aconteceu para facilitar a continuidade do trabalho. E também para ele saber onde que ele está se inserindo, principalmente no sentido de o que se deve, né, conservar, o que se deve manter, o que pode ser renovado, o que precisa ser inovado. Então, eu vejo que quando eu cheguei na Consius, foi 2011, e eu assumi a gestão em 2014. Já existia tempo, já existia anos da IC, e existiram fatos e parafatos que aconteceram e que eu estava ausente, eu não estava ali. Então, eu achei importante eu me inteirar, né? Por isso é importante a documentação, registro, o arquivamento dos documentos, para quem chegar depois, porque ele pega o bonde andando. Né? Então, se ele souber por onde o bonde já passou, facilita a continuidade do trabalho. Na Fatologia, página 7, terceira linha. De que modo você faz as acariações necessárias no gerenciamento institucional? Já houve dissidências por causa disso? Não houve dissidências por causa disso. A acariação, ela não tem uma regra fixa. Ela depende ali do contexto, ela depende das pessoas que estão envolvidas. E, geralmente, ela acontece, muitas vezes, por uma questão de comunicação. Então, quando a gente vai sentar para conversar, para esclarecer algum fato, que é o objetivo da acariação, geralmente é uma questão de comunicação entre as partes. Então, o objetivo é o esclarecimento, limpar aquela energia, né, liberar alguma coisa que estava presa ali. Então, não tem uma regra fixa, mas a gente costuma ter o cuidado de buscar posturas isentas, né, de ser uma situação onde todos que estão envolvidos na situação têm oportunidade de participar, de esclarecer, de ouvir, de ser ouvido. Leomara, na página 8, trinomiologia. É o trinômio senso de equipe, intercompreensão e realização da PROEX. Essa é ótima, já pode falar para a gente aí. Então, a programação existencial, ela é realizada em grupo. Né? A gente faz a programação no extrafísico durante curso intermissivo, mas é uma realização em grupo. E o grupo, para ele realizar aquela tarefa ao qual ele se propôs,
ele precisa estar interagindo, e a intercooperação, colaboração, cooperação, ela é essencial nesse processo. É, e efeitologia também na página 8, o primeiro efeito, o efeito da visão parapsíquica, sistêmica, institucional, proporcionando perspectiva inovadora. O líder, ele fica numa função que ele precisa ter uma visão ampla da IC. Então, não dá para priorizar determinado setor, determinado trabalho ou determinado voluntário. Ele precisa ter uma visão ampla no sentido de conseguir perceber o máximo possível do fluxo do trabalho, o fluxo dos acontecimentos, né, fatos e parafatos que estão envolvidos ali. Então, como a própria função, ela exige essa visão mais ampla, que é a visão sistêmica, ele consegue ter uma percepção da próxima etapa. O que está para vir? Até como uma das variáveis norteadoras do que precisa ser realizado no momento presente. Então, é essa visão sistêmica, institucional, que ela favorece uma visão mais... Uma visão, como o professor Valdo dizia, uma visão curva, né, do que pode vir, do que seria fatores de maior possibilidades ali dentro da IC. É, o primeiro paradoxo, antiponderamento, heteroliderança, na página 8... Então, no verbete, eu também chamo uma certa atenção para a questão do autoempoderamento. O que é o autoempoderamento? Como que eu entendo isso? É o poder que a consciência desenvolve sobre ela mesma, né? Então, como ela se administra, como ela se gerencia, como ela lidera a si própria, né? E isso envolve várias questões da nossa vida. Como que a pessoa administra a vida financeira dela, a vida afetiva, a vida profissional, como que ela administra os conflitos dela, como ela administra as emoções dela. Então, eu considero que esse processo é a autoliderança. Essa autoliderança, ela vai trazendo o autoempoderamento, que é o poder, o domínio, a capacidade de administrar a si própria. Eu vejo que esse processo é o start para a heteroliderança. Porque se a consciência está numa função de liderar um grupo, ela precisa ter esse embasamento com ela própria. Para até facilitar o processo. Porque quanto mais ela conhece de si, quanto mais ela compreende de si mesma, mais favorece o processo na interação e de lideração de grupos. Tudo bem, Sofia? Oi, Delmara. Parabéns pelo verbete. Obrigada. Tá? Aqui na página 7, na fatologia, na 11ª linha, de baixo para cima, queria que você ampliasse aqui a decisão solitária do setor pelo autoposicionamento coerente com os valores pessoais. E, na sequência, eu queria saber como que você conseguiu trabalhar isso, a necessária autopacificação perante a incompreensão da equipe. Então, o líder está representando o grupo. Mas pode acontecer situações que há um direcionamento ou uma tendência em determinada direção que pode não estar coerente com os valores daquele representante. E aí? Tudo bem? Quer fazer outra pergunta? Quer fazer outra pergunta? Né? Então, ele pode escolher. Né? Ele pode escolher não ser coerente com o valor dele, ou ele pode escolher ser coerente com os valores dele. Agora, lá na Conscius, vocês têm coordenação dupla ou é uma coordenadora só? Não, a gente não tem coordenação dupla na Conscius.
Né, o gestor é único. É único, né? Tem os coordenadores de setor, tá, né, mas o coordenador, o secretário-geral, é um, ele é um. Então, assim, eu penso que, né, na nossa vida, no nosso dia a dia, a gente faz escolhas, a gente faz opções. E a questão é, a escolha que eu estou fazendo, o posicionamento que eu decidi ter, está coerente com os meus valores? Eu acho que essa questão é bem complexa, é, né? Sério. É que tem que ser melhor para todo mundo, né? Então, sim, porque o outro também tem os valores dele, que pode ser até diferente da gente, embora cosmoética é uma só, né? É, sim. Então, se um dos valores é cosmoético, o outro não deve. Se é diferente, se é oposto, o que pode ser é coisa complementar, e aí pode ter prioridade entre um e outro. Mas se é cosmoético, tem que ser convergente. Sim. Eu penso, né? Não sei o que vocês acham, mas na minha opinião tem que ser. É isso aí. O gestor, ele não pode se excluir do melhor para todos, né? Então, se ele não vai ficar bem com ele mesmo, será que vale a pena? E como ele vai sustentar uma liderança se ele não for coerente com ele mesmo? Então, eu vejo que o autoposicionamento, né, mesmo que ocasionalmente divergente do grupo, ele é necessário para aprendizado de todos. Então, quero contribuir um pouquinho com isso. Nesse momento, é muito importante o gestor ter um nível de autoconfiança para não ficar ali achando, nossa, eu estou batendo de frente com o voluntário, nós não estamos falando a mesma língua, o voluntário vai sair daqui, vai desistir do trabalho. É normal, gente. Porque se a pessoa sai, é porque ela não está compatível com os valores e com o OPCN daquele gestor. Então, a gente não tem que ficar assim. É claro que a gente, quando assume, no caso da Conscienciologia, quando a gente assume uma liderança, seja ela qual for, não só de gestor de ser, é no sentido de juntar as pessoas, integrar as pessoas para a gente fazer uma ProEx junto. Então, o esforço é maior de concessão, de abrir mão de verdades, de coisa, e aí a heterocrítica é fundamental. O líder aberto vai crescer muito se ele aceita e acata as críticas e as ponderações do seu voluntariado. Mas não fiquem achando, entrou um gestor em qualquer área, coordenador de um curso, e aí sai alguém porque não foi com a cara, não é isso. É questão de holopensenes, de compatibilidades, até para genéticas, para fazer aquele trabalho assistencial daquela vez. É assim que eu tenho vivenciado nesses 23 anos de Conscienciologia, todos eles em lideranças. Eu concordo com a Isabel, e voltando àquela questão da autoliderança. Né? Se eu tenho um posicionamento que não é coerente com os meus valores, eu estou falhando na autoliderança. E aí, como é que eu vou fazer o exemplarismo para ser líder num grupo? É. Sim. Tem uma outra pergunta que eu não comprei. Eu queria ainda complementar. Não, é que tem uma pessoa na frente ali. É para complementar sobre isso. Essa pode sequência? Não, eu só queria terminar o que foi perguntado. O que foi perguntado é se houve dissidência por causa disso. Ah, não. Das acariações. Não, né? Ah, não, isso aqui foi. Não teve pergunta depois, dela. Delmar, na sequência. A necessária autopacificação perante a incompreensão, sim, da equipim. Como que você trabalhou essa autopacificação devido a essa incompreensão na equipim? Então, isso foi um aprendizado, um outro aprendizado que foi bem valioso. Porque o gestor ali, intrafisicamente, ele é o líder, o representante do grupo. Mas extrafisicamente, ele é o liderado pela equipe. Então, é uma situação onde ele fica numa posição de mediação. Eu coloco aqui várias vezes a questão da mediação. Ele faz a mediação entre Equipex e Equipim. Então, esse papel, ele é complexo. Muitas vezes, ele pode estar percebendo ou recebendo orientações, inspirações da Equipex. Ele leva para a Equipim, mas a Equipim não aceita aquela proposta. Então, ele precisa desenvolver autopacificação perante esse processo, porque o objetivo prioritário é manter a homeostase, é manter o equilíbrio entre equipim e equipex.
E o AICPEX, nem o gestor, vai fazer uma imposição. Né? O amparador não trabalha com imposição. Ele pode propor, ele pode inspirar. E essa vivência do gestor também não pode ser impositiva. Ele pode propor, ele pode fazer algumas observações, mas utilizar de argumento parapsíquico para impor uma orientação da ICPEX, por exemplo, não cabe, nem é esse o objetivo. Então, perante uma proposta que a equipe, naquele momento, não está com disponibilidade ou disposição para desenvolver, ele precisa desenvolver a autopacificação e a compreensão. E muitas vezes também uma ideia, ela vem, mas não necessariamente ela precisa acontecer naquele momento. Muitas vezes é aquilo que eu falei, da visão curva. O gestor, muitas vezes, junto ali ao rapó, acoplamento com amparo de função, ele consegue ver um pouquinho mais adiante. O que não significa que aquilo tem que ser realizado naquele momento. Então, ele precisa desenvolver essa autopacificação e não se sentir responsável por tudo o que é feito ou o que deixa de ser feito. Boa tarde. Boa tarde. Parabéns pelo verbete. É, assim que eu cheguei, me ocorreu qual teria sido o principal motivo que te levou a querer escrever, desenvolver essas ideias e qual seria o seu maior objetivo, a compreensão do que você mais contribui, né, colocando essas questões da gestão de uma instituição conscienciocêntrica. E aí, quando eu comecei a ler aqui na parafotologia, você falando sobre a autovivência do estado vibracional, no desempenho dessa representatividade multidimensional, sobre encapsulamento energético, eu fiquei imaginando se teria alguma relação desses fatos com essa questão do maior motivador e o maior objetivo. E aí eu gostaria de ouvir você um pouco em relação a essas questões. Então, são vários motivos para a escrita do verbete. Né? Uma delas é manifestar minha gratidão pela oportunidade, pela experiência, uma rica experiência. Outro objetivo é ajudar as pessoas a pensarem nessa oportunidade, também oferecer algumas informações, experiências que podem ajudar as pessoas a se decidir pela assunção da liderança e uma forma de retribuição também. Também eu penso que é uma oportunidade de as pessoas que já tiveram essa experiência ou que pretendem ter, é uma oportunidade para a gente trocar, conversar, se esclarecer com os colegas, seria isso. Rosa, você não estava com o microfone? Não, tem que falar com o microfone. Pergunta da Sofia. Ah. Primeira pergunta. É a questão até que a Isabel se colocou é do posicionamento do líder. Né? No caso, por exemplo, não tem dupla, tem só uma pessoa. Então, eu sinto isso, como não sou coordenadora de instituição, sou de pré, né? Uma pré-instituição, mas a responsabilidade é a mesma. Então, eu sinto muito isso. A gente fica 24 horas, né? 24 horas ligada com a problemática, não é problemática, com a situação da pré-IC. Então, estamos ligados interruptamente com a ICPEX. E muitas vezes vem um amparo na TENEPS, vem em situações, vem muito para a gente as respostas das nossas interrogações. E, às vezes, os nossos voluntários, eles não são só da nossa pré-IC, são de outras N's pré-IC. Então, não estão tão ligados quanto nós. E a gente sente a responsabilidade de, naquele momento, seguir o posicionamento, às vezes até de um mês, não é? Aquela coisa assim, pesquisa, vem outra vez. Aí a gente pode fazer uma reflexão do amparo da ICPEX, entendeu? A gente pode fazer uma reflexão aí. Pode. Eu acho que o coordenador de C tem o amparo de função. Mas eu penso, pode ser que eu esteja enganada, pode haver uma situação
onde o amparador de função esteja com alguma dificuldade recíproca com aquele líder e usa algum voluntário para conversar com aquele líder. Né? Porque não é só o assediador que faz isso. Né? Assediador faz isso também. Né? É. Ele ataca uma pessoa através de uma pessoa que ele gosta muito para assediar o outro. Mas o amparador, isso é técnica de amparo também. Uhum. Então, às vezes, o amparador tem dificuldade de se expressar, de se comunicar, porque isso é passível de ocorrer. Sim. Então, ele pode usar algum voluntário que tenha maior possibilidade, menos dificuldade recíproca ali com ele, e esse voluntário pode ser o porta-voz. Então, assim, eu acho que isso é uma situação bem delicada. Sim. Eu acho que a gente tem que ouvir todo mundo mesmo, só que com senso crítico, assim, bem ligado, né? Bem ligado na tomada, o senso crítico. Inclusive, aquela questão que eu falei antes, né? Muitas vezes você percebe uma inspiração da Equipex e muitas vezes aquilo não é o momento para o grupo assumir. Daí a pouco alguém do grupo traz aquela ideia ou aquela realização, às vezes num outro contexto, numa outra forma. E aí você olha assim, né? Então, um dos motivos para a autopacificação do gestor é que muitas vezes a ideia não precisa ser realizada naquele momento, daquele jeito, com aquelas pessoas. Às vezes vai surgir através de outra pessoa. Eu concordo com isso aí. Assim, a gente tem que ficar atento a tudo. É porque eu trabalho em equipe, né? Mas tem momentos que tem que ter o seu posicionamento. Tem momentos... Não, concordo com você, Rosa. Você tem que ter o posicionamento. Porque você, às vezes, é você que tem que bancar. Porque é você que é responsável. Sim. Entendeu? Então, eu vejo isso, logicamente, quando é uma situação que se pode mais... Pode se prorrogar 3-4 reuniões até... chegar a um consenso, tudo bem, mas às vezes é um momento, é aquele momento. Não, eu concordo com você que tem esses momentos. Então, a gente só está discutindo aqui que tem, entendeu? Todas as possibilidades. Assim, pela pontualidade da situação, eu vejo nesse sentido. Eu vejo que a questão do posicionamento é ampla. Né? Não é porque o voluntário não está numa situação, naquele momento de epicentrismo de alguma atividade, que ele não precisa se posicionar ou que ele se posiciona menos. Eu vejo isso como um equívoco. Então, eu vejo que todos os componentes da equipe precisam participar e precisam se posicionar assim. Se sentir responsável também, junto. Né? Integrar, né, o trabalho. Porque senão não está na instituição, né? Está fora, né? Não, mas isso é uma realidade nossa, né? Nem, a gente não tem voluntário integral naquela IC. Isso não desabona aí o trabalho. Mas não é por isso que ele não tem amparo de função. Claro. Ele pode ter amparo de função. Claro. Não é por isso que o que ele fala não tem valor. Tem valor também, pode ter. A gente não está garantindo nada. O que a gente está propondo é que, da onde vier a informação, que a gente ligue na tomada o nosso senso crítico e amplie a análise do negócio. Sim. Inclusive, aqui na teorologia... Eu coloco a questão da teoria da PROEX grupal, valorizando todas as funções. Não é só a função do líder que precisa ser valorizada, são todas as funções, porque as funções elas são intercomplementares. E a questão da função ali na hierarquia de um IC é uma questão de organização de função e de responsabilidades. Não é uma hierarquia de importância. Eu vejo que todas as funções têm importância equivalente, porque é um trabalho em equipe, é um trabalho, é uma rede colaborativa ali daquele grupo. Então, o valor de importância ele é equivalente em cada função. E a hierarquia ali é um fator de organização do grupo e do trabalho. Agora é o Ricardo, depois a Meracilde. Aqui na página 9, na mitologia, você coloca aqui o mito de autocracia ser liderança. A gente sabe, a gente vê isso ao longo da história da civilização humana, né, que vários líderes foram autocratas e geralmente nas empresas, ainda hoje, é muito valorizado o autocrata, como se fosse um bom gerente, um bom líder. E aí quando aparece uma pessoa com um temperamento mais acatado, mais encolhido, mas uma pessoa que é produtiva, é eficaz, mas ela é mais contida, muitas vezes é mal visto. Não, a pessoa não tem pulso firme, a pessoa não bate a mão na mesa, a pessoa tem que ser mais firme. Ligando a ideia de que ela tem que ser autocrata.
Qual que é a sua opinião e experiência sobre isso dentro da na atuação de gestão de ser? Esse mito foi um pedido também de um teletertuliano. Ah, tá. Então, a questão da autocracia é uma forma de autuação que eu vejo que ela é mais fácil. Né? Ela é mais fácil porque a pessoa chega ali e manda, os outros obedecem, então está resolvido. Agora, a questão de ser um líder onde ele pode promover a intercooperação e um trabalho mais de equipe mesmo, ela é mais complexa. Porque aí precisa ouvir todo mundo né, vai contribuir, vai participar. Então, uma situação onde se busca o consenso no grupo, ela exige mais, ela é mais complexa. E eu coloquei como mito porque existe isso mesmo, né? Culturalmente, pode haver a tendência de se identificar um autocrata como líder. Mas na definição de liderança, os conceitos eles são opostos, porque líder é aquele, né, a forma que eu entendo hoje. Eu também. Líder eu é aquele, chamo de comandante, o que é autocrata. E líder é aquele líder, que ele consegue é se liderar, ele adquire um mínimo ali de administração de si mesmo, de uma forma saudável, e isso é capaz de gerar uma aglutinação. Essa energia ela se torna capaz de ser atratora. Isso eu entendo como liderança. A autocracia é aquele que ele manda no grupo, ele determina, mas ele age através da força, ele age através da repressão, ou ele age através do mando. Então, isso não é liderança. Isso é um chefe, né? Isso é o chefe. Um mau chefe. Isso é o chefe, não é a liderança. O líder é aquele que faz e leva todo mundo junto. Inspira. É um o líder processo. Inspira. Isso. O chefe manda. Manda isso. Sentado. Isso, e é um processo de aprendizado conjunto. Né? Então, eu entrei nessa função e eu fui aprendendo junto com o grupo o tempo todo. E uma das maiores dificuldades que eu precisei enfrentar foi justamente a questão do temperamento. Eu tenho um temperamento, eu sou mineira, então minha tendência é ser mais contida, mais retraída, mais reservada, mais discreta. Então, a postura de bater na mesa, de falar alto, de gritar, eu não consigo muito. E eu comecei a pensar que eu precisava fazer isso num determinado momento. Eu pensei, mas como que eu vou fazer isso se eu não estou conseguindo, se eu não penso que isso seria uma boa saída ou uma solução? E eu precisei refazer a minha autoimagem no sentido de reconhecer trafores que eu podia utilizar para exercer a função sem precisar ser autocrata. Ah, sim. Né? Mas também, ao mesmo tempo, eu precisei aceitar e compreender, e nesse momento também entrar autopacificação, porque, de certa forma, existe uma cobrança ainda cultural de que o líder precisa mandar. Mas, Neumara, tem um outro mito aí, né? De que para ser autocrata tem que bater na mesa e falar forte. Tem muita gente que fala mansinho, molinho, e que é autocrata até a raiz do cabelo. Eu acho que nesse sentido. Pensar também. Rosa, eu acho que nesse sentido, acho que a gente tem, às vezes, realmente uma distorção nessa conotação, né? Então, a autocracia, às vezes, é realmente você levar aquela coisa, você tá, mas você vai direcionando as coisas. Agora, o que me parece que a Delmara está propondo aqui é a liderança, onde ela é compartilhada, onde ela é discutida, onde ela é. Mas, Delmara, parabéns aí pelo exemplarismo na questão do próprio verbete, que eu acho que isso vai ajudar muita gente nessa questão da liderança e da assunção das lideranças, né? Então, nesse sentido, Delmara, eu queria que você... Eu estava lendo aqui na legislologia, né, lá na página 9, na qual você fala aí,
a lei do maior esforço aplicado à efetivação das próprias recins no desenvolvimento da auto e hetero liderança evolutiva. Você já começou a falar daquilo que eu ia perguntar, que era na questão das suas aprendizagens, das suas modificações, das suas recins. Mas agora, assim, o que, que você poderia falar para a gente com relação às suas maiores recins, ou então às suas maiores aprendizagens nesses 3 anos de coordenação de uma instituição, na frente de uma instituição que trabalha aí com os traços, identificando trafores, trafares, trafais, e que a gente está o tempo todo lá fazendo isso. O que, que você poderia colocar para a gente? Então, essa questão que a Meracilde trouxe, ela é bem importante, né? No sentido que aqui no Verbete eu tentei colocar o tema de uma forma ampla, mas não tem como dissociar da minha vivência, da minha experiência dentro da Consus, que é uma IC cuja especialidade é a consciência e metrologia. Então, é importante lembrar desse aspecto. Eu vejo que o laboratório que o gestor vivencia é um laboratório bem complexo, bem detalhado, bem dinâmico e 24 horas por dia. Então, é nesse aspecto que eu coloquei como uma oportunidade irresistível, porque você está o tempo todo ali tendo espelhamento, tendo oportunidades para se rever. Você tem a oportunidade de ter várias heterocríticas que te auxiliam nesse processo. E você tem a oportunidade de se questionar, de se auto-reeducar. Então, ele é uma oportunidade rica nesse sentido. Eu vejo que, até elenquei aqui nessa autoanálise que eu comecei a fazer em relação ao meu trabalho, as reciclagens que eu consegui identificar. Eu penso que ainda vou identificar outras. Mas eu vejo que uma melhoria na questão do autoposicionamento, foi uma reciclagem que eu fiz. Eu tinha uma postura mais de adiar um posicionamento, ou achar que ele não era tão importante. Então, uma das reciclagens foi melhorar a questão do autoposicionamento. Eu vejo que esse laboratório também, ele te coloca em xeque o tempo todo em relação à cosmoética. E eu vejo isso como uma grande oportunidade de aprimoramento da cosmoética. Eu reconheço que foi uma riqueza de oportunidades para eu questionar, para eu buscar, para eu refletir, para eu me empenhar mais em relação à cosmoética. Outra reciclagem que eu fiz foi a questão da atualização da autoimagem. Como eu me via antes dessa experiência e como eu me vejo hoje, é uma diferença bem grande. Uhum. Pode falar. Em termos de responsabilidade, em termos de recuperação de cons, em termos de assunção de trafor, em termos de identificação de trafor, trafar, que precisa ser reciclado. Eu vejo que eu melhorei na questão da persistência. É um tipo de trabalho que exige persistência, continuidade, autossustentabilidade. Eu tive a oportunidade de ampliar o desenvolvimento do parapsiquismo, porque é uma das ferramentas que o gestor precisa ter. Então, eu vejo como uma reciclagem. E outra reciclagem é a mudança no nível de autoconhecimento. Então, são oportunidades para você aprofundar no autoconhecimento. Você aprofunda no autoconhecimento, você se compreende mais, você tem mais oportunidades de auto-reeducação, mais oportunidades de auto-evolução. Então, eu vejo que é um processo. Meira, eu tentei assim. Sim, não, mas responder, tá ótimo. Eu te responder, porque eu já tinha me feito essa pergunta, mas é um processo. Mas olha só, então eu vou te dar uma sugestão, tá? A gente aqui pode dar sugestões. Tá? Eu fiz um verbete chamado Dividendos da Autoexposição Cosmoética. Ah, sim. Então, olha só, veja se talvez você não possa estar fazendo algum verbete que possa trazer
todos esses aportes que você recebeu dentro de uma gestão de 3 anos, entende? Em termos assim, intraconscienciais, o que, que realmente, né? Talvez isso possa ajudar, porque aqui você coloca, no verbete, você coloca de uma forma geral, realmente, a gestão era esse o objetivo seu, mas agora como sugestão de fazer esses dividendos. Quais foram esses dividendos que você teve nesse período? O que, que uma pessoa, ao assumir uma liderança, seja ela de uma gestão, de uma IC, seja ela de um curso, seja ela de qualquer tipo de liderança, quais os aportes que ela pode estar trabalhando, quais são os traços que ela poderá estar atuando e trabalhando em si. Então, fica aí como sugestão. Uma boa sugestão. Agora, eu só queria ver uma coisa que eu falar sobre um verbete que eu achei aqui do professor Valdo, que é animal humano. Lá na argumentologia, ele tem uma sessão que é intitulada autocracia, no qual ele faz o cotejo entre autocracia e autocrítica. Então, ele diz que, a questão do animal humano reduzem a visão, né, curta da consciência quando a autocracia predomina completamente sobre a autocrítica. Então, assim, depois vocês dão uma lida, porque onde não há autocrítica, normalmente há a autocracia no sentido do apriorismo. É nesse sentido que ele quer colocar. O verbete é animal humano, tá? Deu, Mara. Gente, quem que está agora? Eu estou indo agora. Na última frase, na página 7 da patologia, você coloca as possibilidades evolutivas decorrente da auto e heteroliderança. Você falou agora há pouco do autoconhecimento. E isso aí, você poderia fazer um link com a sua frase enfática, que está bem dentro? Então, a frase enfática é: a gestão de instituição conscienciocêntrica representa oportunidade autoevolutiva singular para o desenvolvimento lúcido da liderança multidimensional interassistencial cosmoética. É aquilo que a gente vem falando, né? É uma oportunidade, é um laboratório. E eu vejo que a oportunidade, ela é a partir do nível de disponibilidade da consciência para aprofundar naquele laboratório. E ela vai desenvolvendo a altero e hetero liderança no desenvolvimento da função. Como a gente já falou, não é só na função de líder de um IC, né? Você é líder, muitas vezes, em pequenos outros grupos, dentro de uma família, num grupo de amigos, às vezes no contexto da sua profissão. Então, é uma oportunidade inerente a toda a consciência. Ela vai vivenciar isso mais cedo ou mais tarde. Agora, as possibilidades decorrentes disso, é isso que a Meira trouxe, né? O tema que a Meira Silde trouxe, é as possibilidades que você vai aurir no desenvolver daquele trabalho. O quanto você consegue aprofundar no autoconhecimento e o quanto você consegue fazer o diagnóstico daquilo que você tem como reciclagem prioritária. Valeu, obrigada. Delmara. Oi. Aqui. É muito pertinente o teu tema. Sempre que se fala de empreendedorismo, é um tema que dá pano para manga, seja ele na conscienciologia, com viés da conscienciologia, ou até nas empresas tradicionais. Então, eu queria te fazer 2 perguntas. Uma é justamente essa. O que você acha que os líderes que já tiveram a experiência de instituição conscienciocêntrica podem aportar e contribuir e também receber dos líderes de empresas, vamos dizer, intrafísicas, do empreendedorismo das nossas empresas, né? Então, esse cotejo. E a segunda pergunta é sobre um item aqui da página 10 da tua tabela, que eu achei muito interessante, que é a concessão cosmoética. Em relação à troca entre os líderes, eu vejo que cada um tem a sua vivência, a sua experiência, e a troca de figurinha sempre favorece a todos, né? É,
eu vejo que, não sei, eu não tenho uma resposta específica, Fabiana, do que poderia ser. Eu acho que cada vivência ela vai ter aquele aprendizado peculiar. Né? E, assim, no meu caso, eu trabalhei em banco durante muitos anos, depois eu assumi consultório de psicologia, mas durante o tempo que eu trabalhei em banco, sempre eu era convidada para assumir algum cargo ali de comissão, de liderança, e era uma coisa que eu tinha pavor daquilo. Nunca quis, nunca assumi, era uma coisa que não tinha nenhum interesse. E depois, quando eu me vi com essa oportunidade e assumi o desafio, né, foi uma autopercepção completamente diferente daquela que eu tinha antes, em relação à oportunidade justamente disso. Não só do autoconhecimento, né, mas é uma posição que te exige ter uma disponibilidade intraconsciencial para conhecer o outro de uma forma mais profunda. Isso também é um aprendizado evolutivo. Né? Tem a ver com a interassistência, tem a ver com as relações que se estabelecem. Então, eu vejo que é uma oportunidade para todos. Das observações que eu venho fazendo, eu identifico que tanto as empresas convencionais quanto as empresas na Conscienciologia sofrem desse modelo competitivo, desse modelo autocrata, né? E que dificulta o entrosamento, dificulta trabalhar as questões de forma mais horizontal, captar as ideias das pessoas dos mais diferentes níveis. A construção conjunta, cooperativa. Então, é todo um esforço que se tem que fazer, porque é o próprio modelo que é colocado na universidade. Eu não sou dessa área, mas assim, eu sou muito observadora e passo por isso nas empresas em que eu trabalhei, né? Tanto pública quanto privada, e me deparei com essas realidades e ficava me questionando como que isso pode ser melhor organizado para que as interações ocorram e o trabalho flua melhor, haja maior sinergia entre todos. Eu acho que isso vem da paragenética, não vem só das universidades aqui, não. Se fosse das universidades aqui, era mais fácil de cultural também, de mudar. É da nossa aula história, né, da humanidade. É da aula história e da nossa paragenética. É desse lado bicho, né? Que aí acabou que tem uma eficiência dentro de certo aspecto, mas vem gerando efeitos colaterais importantes. E isso vai ser até trabalhado num evento, né, da IC, que trabalha a questão dos animais, sobre a competitividade. A gente não conhece essas origens dessas atitudes. E aí as pessoas acabam reagindo a isso, principalmente em ambientes de pressão. Né? E aí, então, o autoconhecimento vai ajudando bastante. Então, certos RHs já estão investindo mais no sentido dos funcionários se autoconhecerem, dos gestores, Perfeito. Quando eles dão abertura para isso. Né? Uhum. Os gestores estão possibilitando também esse espaço de autoconhecimento para os funcionários e para os gestores, para que eles compreendam melhor como eles estão se relacionando. É. E aí está transformando, então, o paradigma da administração aos poucos, aos poucos. Gente, a gente está com muita pergunta aqui de Tertuliano. E aí eu vou pedir licença a vocês, a gente vai dar um andamento aqui nas perguntas, pode ser? Faltou só a concessão cosmoética, mas depois aí tá você bom. Fala, não tem problema. Então fala então sobre a concessão cosmoética, depois a gente passa Sim. É a questão da concessão cosmoética. O gestor, como a gente já conversou, ele fica totalmente envolvido nas questões da IC, na questão, até questões pessoais dos voluntários. Então, ele inevitavelmente vai precisar fazer concessão, que seja cosmoética. Né? Eu vou sugerir para ela ler o verbete concessão necessária. Ah, sim. Né? Ambiguidade necessária, aliás. Ambiguidade necessária, que é uma ambiguidade cosmoética, que é a concessão necessária. Então, ele, de certa forma, ele dispõe o tempo, a energia, a pensenidade dele àquele serviço. Só aí já é uma concessão no sentido de, muitas vezes, abrir mão de algumas questões até pessoais, particulares. É importante fazer concessão de ideias, é importante fazer concessão de ter razão, dessas posturas que a gente vem falando. E a possibilidade de tratar os diferentes de modo adequado com a diferença deles, né? Que eu acho que é o mais sério. Gente, vamos agora atender aqui os teletertulianos.
Na parafatologia, página 7, segunda linha, poderia comentar o encapsulamento energético profilático pontual no exercício da coordenação institucional? Eu coloquei esse item porque eu tive a oportunidade de vivenciar. Em determinado contexto, em determinada situação, pode acontecer o encapsulamento energético, ou a partir da iniciativa do próprio gestor, ou ele é encapsulado, né, pelo amparo de função, para que ele possa ter melhores condições de lidar com uma situação que é mais complexa. E já vi também voluntário também ser encapsulado, porque precisava ter uma atuação que no momento ali era do gestor. Então, é um recurso cosmoético que pode ser utilizado, sim, nesses processos administrativos. Na parafatologia, página 7, nona linha, gostaria que comentasse a parametodologia da EGPEX na resolução dos conflitos interconscienciais. Então, num trabalho em equipe, num trabalho dentro de uma instituição, pode acontecer algumas dificuldades de relacionamento, alguns conflitos. E a gente percebe que, além do encaminhamento intrafísico, a gente percebe a atuação da EGPEX. Muitas vezes, um pequeno detalhe, uma sincronicidade, uma forma de favorecer a própria situação conflituosa. Então, é perceptível a atuação da EGPEX nesses trabalhos também. Na parafatologia, página 7, quarta linha de baixo para cima. Favor comentar o radar parapsíquico na captação de para-informações orientadoras. Nessa disponibilidade do gestor 24 horas dentro da sua função, ele fica ligado. E eu identifiquei isso como radar, porque realmente fica ligado e fica rastreando tudo que está acontecendo ali na IC, tudo que está acontecendo com os voluntários, independente dele estar na sede da instituição. Então, já aconteceu de eu estar na minha casa e eu acessar informação de coisas que estavam acontecendo fora daquela local intrafísico. Então, é esse rapport, é essa ligação, é essa disponibilidade, é essa... Concessão cosmoética? Essa concessão que ele faz que permite se estar ligado o tempo todo. Então, ele funciona como um radar dentro do que é necessário, dentro do que é prioritário no atendimento a IC. Na tecnologia, página 8, como aplicar a técnica da identificação do perfil consciencial para auto-habilitação ou indicação à função administrativa? Então, é bem importante trazer essa questão, porque a Consus, ela trabalha com a conscienciometria. Então, nada como a gente utilizar essas ferramentas que nós próprios desenvolvemos em nós mesmos. Então, a gente já desenvolve o olhar conscienciométrico e, na hora de identificar, não só o gestor, mas na hora de identificar as pessoas mais habilitadas para determinada função, a gente tem esse olhar conscienciométrico. E agora, eu estou justamente no período terminando a gestão. Então, daqui uma semana, eu vou passar o bastão para o próximo gestor. E nesse processo de sucessão da gestão, nós desenvolvemos uma construção grupal onde nós fizemos etapas desse processo. Então, uma das etapas foi o grupo elaborou critérios e elaborou o perfil desejável para o gestor. Elaboramos também critério e perfil desejável para coordenadores de setores. Então, é a utilização da conscienciometria para auxiliar as pessoas a identificarem em si e ajudar a identificar no outro aqueles que melhor podem atender as necessidades da IC naquele momento. Né? E a gente viu que esse processo foi extremamente importante no sentido de o voluntário que assume uma função de liderança,
ele, é bem provável, ele não apresenta todas as habilidades, todos os trafores ideais naquela função. Né? Mas se ele consegue perceber o que ele pode contribuir, em que ele precisa de ajuda na relação, em relação aos seus trafares e trafais, isso é um fator que promove mais colaboração, compreensão, mais aglutinação do grupo. Então, nós vivenciamos esse processo. A Áurea, que está aqui do meu lado, é a próxima gestora da Consus. E ela foi eleita dentro desse, do desenvolvimento, da construção desse processo. Foi feita a planilha de critérios e perfil, e a própria pessoa vai fazendo a autoanálise, o autodiagnóstico, para saber em que ela pode contribuir e conhecer. Uhum. E a hora que ela faz a análise dela, nós fizemos assim, né, ela coloca essa análise para o grupo. Quando ela coloca dentro do perfil aquilo que seria desejável, mas que ela ainda não tem, ou ela ainda está desenvolvendo, ela consegue a compreensão do grupo naqueles aspectos. E a gente pensa que isso é promotor de maior coesão, colaboração e cooperação do grupo, que é a questão que a Áurea trouxe. Uhum. Essa pergunta, eu acho que está mais ou menos respondida, mas vamos lá. Na paradoxologia, página 8, quais são as características da autodisponibilidade na posição de assistido? Então, eu vejo que a posição de assistido é uma posição que favorece o aprendizado da posição de assistente. Porque na posição de assistido, você está aberto ali para receber, para aprender, para ter uma orientação, para uma disponibilidade intraconsciencial para se rever, para auto-reeducação, para mudança, para reciclagem. Na posição de liderar, de líder, essa disponibilidade ela não pode ser diferente disso. Ele vai ter uma posição onde ele precisa ser exemplarista, mas ele está aprendendo o tempo todo. Então, é aquela questão que eu falei da mediação. O líder, ele é o líder ali do grupo intrafísico, ele é o liderado da Equipex. Então, é como se fosse é uma vivência de uma situação que tem dois lados complementares. Então, eu vejo que a posição de assistido ela é complementar à posição de assistente. E por isso que eu coloquei que a posição de assistido favorece o desenvolvimento da posição de assistente. Deu uma tabelologia. Posso contribuir só com isso aí, Rosa, um minuto? Eu penso que é a condição da sempre-aprendência, né? Porque ninguém sabe tudo ainda, mesmo o melhor assistente, até a serenologia, a gente tem muito a aprender. Né? Então, se a gente se coloca nessa posição, ela já explicou muito bem, mas me veio bem clara a questão nossa de sempre-aprendente. Uhum. A gente, a gente discutiu antes, quando a Rosa falou, alguma coisa nesse sentido. Por isso que nós estamos aprendendo juntos. Né? Na tabelologia, página 10, item 17, pode definir a reatividade condicionada? O que é isso? Reatividade condicionada? A reatividade condicionada é quando a pessoa tem um esquema de funcionamento por alguma vivência, algum trauma, alguma decisão que ela fez, ou nessa vida ou em outras, e ela tem aquela crença, aquele esquema na forma de manifestação. Então, diante de um determinado estímulo, para ela funciona como aciona uma reatividade que é automática. Ela não para pensar, para refletir, para analisar. Ela tem uma reação automática, automimética. Na fatologia, página 7, 14ª linha, poderia comentar os atributos e traços conscienciais caracterizando a liderança multidimensional? Cada liderança é uma liderança, né? Então, o papel que o gestor exerce vai ser caracterizado, a liderança dele vai ser caracterizada pelos atributos conscienciais que ele já tem desenvolvido, pelos trafores que ele já também desenvolveu, pelos trafares,
que ele apresenta. Então, cada um tem a sua peculiaridade. Né? A gente, outro dia na Consa, a gente estava até nos perguntando sobre isso. Qual foi a característica da gestão de fulano? A gente estava tentando identificar isso, até pela própria conscienciometria. Né? Que tem uma predominância. Cada um, né, cada um prepondera, né, a sua gestão dentro da manifestação peculiar, evolutiva, daquela consciência naquele momento. Agora, você na tabelologia, você coloca 25 itens de trafores e o contraponto. Então, essa tabela aqui pode servir para a pessoa se autoavaliar no quesito de liderança multidimensional, você concorda? Sim. É uma proposta de referências para autoavaliação e autodesenvolvimento dentro da liderança. Não só a heteroliderança, a autoliderança. Multidimensional. Fala, não, paradigma, né? Porque a atuação sua está sendo vista, né? Uhum. O tempo todo. Na fatologia, página 7, quinta linha, de baixo para cima. Poderia aprofundar o processo da transição para a nova administração consciocêntrica e a importância do planejamento no processo sucessório da gestão? O que que eu percebo? Que a questão da sucessão da gestão, ela precisa ter um planejamento dentro das ICs. Não pode ser um processo aleatório que... É, no susto, né? Ou porque precisou, ou porque o gestor precisou se ausentar, ou porque venceu o mandato ali daquela gestão. Precisa ser bem pensado, bem planejado e ter alguns parâmetros de referência de como se fazer isso. E, como eu disse, é um trabalho que precisa ser construído pelo grupo. Como que o grupo quer proceder na eleição do seu gestor? Né? Então, como eu disse, esse ano a gente... não esse ano, a gente começou ano passado. Eu e a Áurea é coordenadora do setor gestão de voluntários, nós começamos a conversar e a propor para o grupo como fazer esse processo de sucessão. Então, nós solicitamos inicialmente orientação à Unisim e começamos a levar propostas para o grupo. Então, nós iniciamos construindo o planejamento estratégico do próximo triênio, né? Ou seja, quais são as metas, as ações que estão previstas para o próximo gestor ajudar a conduzir aquele grupo nesse sentido. Né? Fizemos o planejamento estratégico. Depois fizemos a construção de critérios para a assunção da função de secretário-geral. Fizemos a planilha do perfil, tudo isso em grupo. Né? Abrimos para auto-habilitação, ou seja, a pessoa, diante do planejamento estratégico, diante dos critérios e diante da elaboração do perfil, ela fez a sua análise. E ela se apresentou, ela apresentou a sua análise e o grupo ajudou nisso. Então, foi diante desse processo que nós construímos a sucessão da gestão na Consus dessa vez. Rosa, se me permite, Delmara, claro, aproveitar a oportunidade, porque isso que a Delmara colocou, todo esse aspecto, e ela ter ido até o Unisim e trabalhar junto, permitiu enxergar variáveis, permitiu ampliar abordagens. A Áurea é a que vai ficar, né, tocando o trabalho para diante, mas a Delmara, junto com o grupo da Unisim e da Consus, fez um trabalho assim que justifica a existência de um setor chamado Unisim, União das Instituições Conscienciocêntricas. Outras ICs e alguns outros grupos, na passagem dessa liderança, né, desse gestor ou dessa gestora, eles estão também optando em trabalhar assim. Enriquece a Unisim, enriquece o grupo e todo mundo acerta um pouquinho mais, né? Ou erra um pouquinho menos. Né? Muito bom. Isso é muito bom, e, né? Então, aproveito para te parabenizar pela ousadia de todo o trabalho, de fazer um trabalho realmente diferenciado. E parabéns pelo verbete chegar até aqui nessa exposição cosmoética. Né? E parabéns à Áurea, né, pela assunção aí da...
Tudo bem, vamos lá. Essa pergunta aqui do Tele Tertuliano, você já tocou no assunto, mas eu vou fazer de novo para você ver a importância da pergunta. Tá. E aí você faz uma síntese, se quiser, senão a gente passa para a próxima. Poderia, na pincenologia, poderia aprofundar os pincenes isentos das preferências pessoais, favorecendo a amparabilidade? Então, em qualquer função de liderança, a pessoa não deixa de ser quem ela é. Então, ela tem afinidades, ou ela tem preferências pessoais, ou ela tem uma maior troca com uma pessoa ou com outra. Isso é comum com cada um de nós. Eu vejo que negar isso não seria uma boa opção. Porém, no desenvolvimento do trabalho, ela precisa se ater dessas preferências pessoais. Então, ela ter preferências ou exercer algum tipo de favoritismo não é pertinente à função e não favorece o trabalho do amparador de função. Então, é totalmente possível você ter uma maior afinidade, uma amizade maior com uma ou outra pessoa, mas você não ter preferência pessoal no desenvolvimento do trabalho ali que é feito por toda a equipe. Uhum. Pode fazer a pergunta. Vou fazendo aqui então? Não, pode fazer. Alô? Tá. Chegou. Primeiramente, parabéns, Delmara. Obrigada. Por todo esse desenvolvimento. Eu gostaria, falei aqui para o Ricardo, que eu quero pegar esses materiais de perfil, de critérios do gestor, porque isso daí só tem a ajudar essa transição entre as ICs, né? Não no momento de transição, nós não estamos no momento de transição, mas para profissionalizar a gestão e, quando chegar o momento de transição, aproveitar o material já desenvolvido. Ok. Mas parabéns mesmo. E eu queria fazer que você ampliasse para a gente, na página 8, na interaciologia, as duas interações, mas a primeira me chama bastante atenção nessa mediação honesta e silenciosa do gestor, favorecendo a interação entre a equipim e equipex. Eu vejo vivenciando um pouco dessa realidade, quanto que tem essa interação da pressão extrafísica, equipex, atuante, moderando a equipim. Como que foi esse processo para você e o que você percebeu desse primeira interação aí, por favor? Então, Caio, eu fui mapeando isso no decorrer do tempo. O gestor, ele está ali, como eu disse, liderando a equipim, ele é liderado pela equipex. Então, ele fica numa posição de mediação entre os dois grupos. E ele precisa ter uma posição honesta em relação a isso. No sentido de buscar compreender o que está acontecendo no extrafísico, mas sem impor nada para a equipe. Então, ou uma inspiração de amparador. Ele não pode se utilizar disso para usar como argumento, por exemplo, para que se desenvolva determinado trabalho. Mas ele não pode também fazer de conta que não houve aquela informação. Então, é uma mediação que precisa ser honesta. Ele precisa estar isento, novamente, das preferências pessoais em relação a ideias, em relação a pessoas, em relação a tendências. Então, é nesse aspecto que eu coloquei a mediação, que ela precisa ser honesta e ela, de certa forma, ela é silenciosa. Porque não é um aspecto que você vai utilizar para colocar para o grupo. É uma variável do seu trabalho, mas não é uma ferramenta de trabalho. Senão nesse fica sentido. Argumento de poder, né? Senão é argumento de poder. O meu parador de função falou que é para fazer isso. Não, não faz sentido. Não, eu acho interessante porque, assim, você tem que ter um nível de cobrança para o trabalho acontecer, um nível de envolvimento para aquele trabalho acontecer, mas é bem isso que você colocou ali entre um dos traços, né, da concessão cosmoética. É desafiador, né, porque por mais que é um voluntariado, se a pessoa se compromete com aquilo, você tem uma expectativa que ela lhe entregue. De e aí ela não entrega e você fica nesse meio do caminho. Mas quanto eu cobro e quanto eu respeito, tenho assistencialmente, quais são os limites disso? Eu acho que é um grande desafio, né? Essa,
esse limite da interassistência cosmoética. É, eu vejo assim, que em determinada situação, dependendo da pessoa, do contexto, da tarefa, acho que é sentar e conversar. E mostrar o que está acontecendo como resultado pela tarefa que foi assumida e não está sendo feita. Porque eu até coloco aqui a importância da gente fazer análise do resultado das próprias ações. Às vezes a pessoa não está atilada para isso, ela não faz a reflexão do que acontece diante de determinada ação ou não ação. Então, essa análise é importante. Então, às vezes, é sentar com a pessoa e ajudá-la a perceber quais são as possíveis consequências de um trabalho que foi que a pessoa se comprometeu a fazer e não fez. Em outros momentos, eu já me vi, ao invés de cobrar ou de fazer essa conversa, ajudando a pessoa, colaborando. Então, ao invés de cobrar, uma postura de colaborar pode ser exemplarista. Então, depende muito ali do contexto, realmente é uma situação complexa e delicada, não dá para ser conivente, não dá para ser impositivo. É um aprendizado o tempo muito todo. Muito bom, parabéns. Vamos continuar aqui, que nós temos ainda bastante perguntas. Na Fatologia, página 7, 16ª linha, pode discorrer sobre a gratidão indiscriminada às consciências intra e extrafísicas participantes do processo administrativo? Então, obrigada por essa pergunta. Eu acho que ela é uma pergunta importante, porque o processo administrativo, ele é multidimensional, ele é complexo. Ele envolve toda a questão intrafísica, a questão extrafísica, envolve consins, envolve consex, envolve amparo, envolve assédio também, o contrafluxo. Então, eu vejo que todo esse conjunto de condições, situação, de consciências, formam um psicodrama. É riquíssimo. Então, não tem como não ter gratidão até as consciências que aparentemente podem ter dificultado o trabalho. Porque você pode aproveitar aquilo como autodesenvolvimento, autoconhecimento, autopesquisa. Então, a gratidão ela é indiscriminada por causa disso, porque o contexto é complexo. De uma forma sintética, eu entendo como um psicodrama, onde todos estão aprendendo, e não tem como discriminar que a atuação de A ou B foi mais ou menos importante para o seu aprendizado, para o seu desenvolvimento e para o trabalho, né, que foi realizado pelo grupo. Todas as funções, todos os trabalhos, todas as consciências atuantes naquele contexto que é muito amplo, elas são importantes. Então, daí a minha gratidão por cada componente do cenário. Na Parafatologia, página 7, 3ª linha, exemplifique, por favor, o antagonismo reativo dos grupos extrafísicos perante propostas inovadoras. Então, é mais ou menos comum, é mais ou menos esperado que propostas que são muito inovadoras, que elas vão trazer uma transformação, uma mudança, os grupos extrafísicos que atuam mais na acomodação, mais no controle, mais naquilo que já conhece, porque já domina, a tendência é haver uma reação mais evidente, né? Fica mais evidente. Então, assim, não dá para acomodar com essa situação, é enfrentar, é em frente. Aquilo que precisa ser renovado, que precisa mudar, é propor, é caminhar, é aguardar o momento de amadurecimento, o momento de comprometimento do grupo para que o trabalho continue em frente. Porque o trabalho de um IC, ele é altamente dinâmico. Ele está se movimentando e se renovando o tempo todo. Então, esses contrafluxos, eles são mais ou menos previsíveis. Delmara, na hipótese que no passado muitos de nós fomos, estivemos na condição de líderes, no passado, bem provável, a gente foi mais autocrata do que líderes mais assistenciais, mais cosméticos. Hoje a gente está nessa condição que após o curso de termicivas, lições do curso de termicivas, a gente está aqui podendo
atuar dentro de uma liderança diferente do passado. Uma liderança, que nem você tinha colocado no final aqui, uma liderança multidimensional, interassistencial, cosmoética. Então, no passado, a gente não conseguia, muitas vezes, escutar os amparadores, nem mesmo queria escutar para poder atuar no interfície. A gente só escutava o nosso próprio ego. Como é essa vivência dentro da gestão de ser, do aprendizado da questão de aprender a escutar mais os amparadores extrafísicos? Porque eu vejo assim, que em tese, pelo que eu avalio por mim mesmo, a necessidade de maior abertismo consciencial e também da questão do autoparapsiquismo são essenciais para ter esse contato com os amparadores. Uhum. Então, como é que foi essa vivência sua de atuar na gestão, de como vivenciar essa condição de estar com os ouvidos abertos para trabalhar junto com os amparadores extrafísicos? É o que a gente chama de dificuldade recíproca, né? Diminuir essa dificuldade recíproca. A gente chama, quer dizer, o professor Valdo que instituiu essa expressão, né? Eu vejo que é uma questão que não é fácil e ela não é pontual. É um processo que tem uma continuidade, né? Eu vejo que é a autodisponibilidade em estar se conhecendo, em estar reciclando, que é o principal fator impulsionador dessa questão. Inclusive, eu coloquei aqui, Ricardo, que também a posição de liderança é uma oportunidade para você pesquisar, vasculhar, tentar identificar quais são as raízes seriaxiológicas que te trouxeram até aquela função. Né? Porque, como você disse, a gente já foi líder em outras situações do passado. Então, é tentar perceber o que eu posso melhorar dentro dessa atuação. Por que eu estou nessa função, nesse momento, nesse contexto, com esse grupo? Né? Eu acho que é prioritariamente a autodisponibilidade de ser o Labcom e de reciclagem. Não vejo outra saída. Tudo bem? Na parafatologia, página 7, terceira linha de baixo para cima, pode explanar sobre o trabalho administrativo extrafísico, muitas vezes mais intenso se comparado ao trabalho intrafísico? Isso aí é bem interessante, porque o trabalho intrafísico do gestor, ele envolve várias tarefas, que em termos de tempo, de necessidade ali de se ocupar, é menor do que ao trabalho administrativo que é desenvolvido extrafisicamente. Porque, como eu disse, o gestor ele fica o tempo todo alocado naquela função. A energia dele, o pensamento, as prioridades é a gestão da IC. Então, ele está o tempo todo fazendo um trabalho extrafísico que é maior e que vai anteceder até o trabalho intrafísico. Posso falar um pouquinho? Pode. E dentro dessa linha, Delmara, aqui na patologia, 1, 2, 3, na sétima linha, eu gostaria que você aprofundasse como que você vivenciou essa parametodologia da Equipex na resolução dos conflitos interconscienciais, né, dentro desse trabalho administrativo extrafísico. Como que você interagiu com isso? Cada situação foi uma atuação diferenciada, mas sempre dá para perceber a atuação dos amparadores, a atuação extrafísica dentro do encaminhamento e da resolução dos conflitos, das dificuldades. Eu vejo muita questão de disponibilidade das pessoas em contribuir para uma resolução, um encaminhamento, eu vejo a questão das sincronicidades, eu vejo a questão dos esclarecimentos, eu vejo a questão da modificação energética de ambientes. Então, é uma atuação que ela acontece, ela depende ali do momento, das pessoas envolvidas. Tudo bem? Então, esse Tertuliano aqui, ele é super assíduo e ele te faz 7 perguntas da tabelologia. Aí a gente vai fazendo uma a uma para você, à medida do tempo aqui nosso. O primeiro é o item 4, alinhamento hierárquico versus eminência parda. Então, eu vejo que a questão do alinhamento hierárquico, ele precisa acontecer dentro da IC por uma questão de organização. A IC, ela tem o organograma, ela tem o fluxograma.
Isso é uma forma de organizar o trabalho. Então, isso representa uma hierarquia. Não uma hierarquia ali de consciências, uma hierarquia de trabalho, uma hierarquia de função, uma hierarquia de responsabilidade. Então, eu vejo que é importante cada um estar alinhado com essa hierarquia por uma questão de produtividade, de organização. Assim como a IC precisa estar alinhada à CCCI. Como a Marina trouxe aqui, o alinhamento da IC dentro da CCCI, né, com a ajuda aí da Unicim, ele é fundamental também. Então, é uma questão de ajustar o posicionamento dentro da IC e fora da IC, dentro de um contexto maior. Você... A atuação da iminência parda é quando a pessoa ela tem uma posição de comando ou de direcionamento, só que ela não tem uma função que corresponde a isso. Então, ela atua nos bastidores. Então, ela não assume a responsabilidade pelo próprio trabalho. É uma posição que não é indicada no processo de desenvolvimento nem da autoliderança, nem da heteroliderança. O item 6, você já comentou, se você quiser fazer uma síntese, a busca do acordo grupal versus a preferência pelo mando. Então, você mandar é mais fácil. Você manda, o outro obedece, é mais rápido e é mais fácil. Agora, a busca pelo consenso é mais complexo, dá mais trabalho, exige mais tempo, exige mais paciência, exige mais compreensão, mas ele favorece, o consenso favorece o trabalho do NIMC. E o crescimento das pessoas também, né? E o crescimento das pessoas. Sim, né? Sim. O item 7, comedimento na automanifestação versus necessidade de aplausos. É a questão que eu trouxe também de quanto você disponibiliza a sua energia para o trabalho, né? O comedimento na manifestação é um dos itens, né, dessa autodisponibilidade. Você vai procurar ter uma manifestação mais equilibrada, mais imparcial possível, com mais equanimidade, com sustentabilidade, com equilíbrio e visando o melhor para todos, sem as preferências pessoais que eu disse. E qual é a diferença para o item 10, que é discrição consciencial versus estrelismo vaidoso? O estrelismo vaidoso é aquela pessoa que tem carência de energia e ela precisa estar, de certa forma, no palco ou numa posição de mais visibilidade, porque é uma condição que ela consegue aurir mais energias. E a discrição já é uma posição onde ela não necessita tanto desse ganho de energia do outro. Ela consegue se autoliderar e se autossuprir energeticamente. Uhum. A 21 praticamente está dentro das demais que você respondeu. É senso de equipe versus centralização das tarefas. Uhum. O senso de equipe é essa compreensão, né, de que o trabalho ele acontece em rede, é um trabalho colaborativo. Agora, a tendência a centralizar tarefas é uma tendência a fazer uma manifestação bem egocêntrica, né? Onde o ego ali é o centro ali da equipe, não é o melhor dentro de um processo de liderança. O 22, que é o uso da técnica da metacognição versus descontrole psicossomático. A metacognição é uma técnica que até coloca ali em relação ao sobreparamento. Em vários momentos mais complexos, ou conturbados, ou de contrafluxo, o sobreparamento é muito importante. É aquela condição que você busca um distanciamento, um menor envolvimento emocional, principalmente, numa situação para você ter uma metacognição. O que é a metacognição? É você pensar a respeito da forma que você pensa. Então, é você fazer uma análise de como você está analisando a situação. Isso te dá uma ampliação na percepção. Ao invés de se envolver emocionalmente e utilizar o psicossoma dentro de uma situação que aí, inevitavelmente, pode acontecer o descontrole. E a última que ele pergunta é o 24, visão sistêmica
versus a maurose empedernida. A visão sistêmica é a visão mais ampla que vai abranger todos os setores, os contextos, todos os voluntários. É uma visão que ela tende a te dar um entendimento maior da situação. Ao passo que se você olhar para a situação com uma visão mais fechada, com um foco único, a tendência é ter uma visão amaurótica, no sentido de não enxergar a volta ou não enxergar o contexto mais amplo. Delmara, o nosso tempo se esgotou. A gente, eu percebo, não sei se vocês percebem, muitas perguntas ainda no ar. Para mim, isso é um indicativo de que você precisa de continuar fazendo verbetes, nessa linha, colocando outras questões, né, nessa mesma linha aí. A gente, então, parabeniza você pelo verbete, pela bela exposição, pela exposição autoconsciente do tema. É, nós agradecemos a presença de todos vocês, né, tertulianos, dos teletertulianos também. E eu sempre gosto de reafirmar que são vocês tertulianos, os teletertulianos com o verbetógrafo do dia, que dão aí o andamento, o molho, a importância ao nosso debate. Então, nós contamos com todos vocês diariamente, de 12h30 às 2h30 da tarde. Tá? Então, diariamente a gente tem aqui um contato com vocês. E passamos então para os nossos comerciais. As pontuações da tertúlia de hoje são 31 assinaturas no livro de presença, 17 perguntas presenciais e 22 perguntas enviadas online. Temos 4 recados. O Caio, com identificação das diretrizes da Proexis em Florianópolis, a Meracilde com acoplamentário da dupla evolutiva, a Malude com Compreendendo a Dinâmica do Karma, o Ricardo Yamacita com Acoplamentário do Parapsiquismo Intelectual e, antes, professor Fernando Barbaresco com Amigos da Enciclopédia. Boa tarde. O programa Amigos da Enciclopédia, ele já está há 12 anos que já existe esse programa. Ele é super institucional, é apoiado por todas as instituições da Conscienciologia e tem como objetivo dar sustentação financeira para a produção da Enciclopédia da Conscienciologia e manter esses ambientes aqui como a transmissão diária das tertúlias para todo o planeta, via internet, de manter o ambiente do tertuliário aqui, toda a estrutura do prédio aberto diariamente, manter o Holociclo-Holoteca, todo o prédio, o acervo do Holociclo-Holoteca, são ambientes disponíveis para o público aberto gratuitamente o ano inteiro, todos os dias. Então nós hoje, a geração de conscienciólogos, de intermissivistas aqui, estamos construindo essa obra aqui, disponibilizando para toda a humanidade esta estrutura toda aqui gratuitamente. Então nós damos ostentação e é que criamos todo esse acervo científico aqui. Então o programa Amigos da Enciclopédia tem esse objetivo, é dar sustentação para isso. Então quem contribui com o programa Amigos ajuda a manter isso. Todo recurso, 100% aplicado nesses ambientes para essas finalidades, integralmente. Então, assim, é nossa responsabilidade quanto a isso. Então, a gente convida você para renovar sua assinatura do programa Amigo da Enciclopédia ou se tornar um amigo da Enciclopédia, que vai ajudar a gente a manter e melhorar cada dia todos os investimentos, a produção científica e essa estrutura do CEAEC. É muito simples, ligar no 45-3525-2652, o 2102-1499, das 8 às 18, e você faz a sua adesão ao programa Amigos e você vai ter também acesso a uma série de ferramentas de pesquisa da Conscienciologia exclusiva para o associado do programa Amigos. Muito obrigado. Olá, boa tarde a todos. Tenho um convite para você de Santa Catarina e região. Nós estaremos à APEX, junto com a Pré-IC, que está sendo desenvolvida em Santa Catarina. Nós teremos duas atividades no próximo final de semana. Na sexta-feira, dia 24, teremos uma palestra pública gratuita, que ocorrerá no IPC de Florianópolis, com o tema Legado Pessoal.
E no sábado e domingo nós teremos o curso Identificação das Diretrizes da Proexis, um curso que tem um nível de profundidade muito intenso, buscando identificar a sua identidade interassistencial, seu público-alvo, e aprofundar em todo o seu, tudo que você captou, tudo que você recebeu de aporte ao longo da vida e que já pode retribuir. Para quem quiser mais informações, basta acessar o site da PECS na área da agenda e que vocês vão obter mais dados, tanto da palestra como do curso. Estão todos convidados. Muito obrigado. Boa tarde a todos. O meu convite, então, é para o Acoplamentário. O Acoplamentário é um laboratório grupal, o primeiro laboratório grupal do planeta. Esse Acoplamentário vai ser no dia 7 ao dia 9 de abril. E ele está com a temática dupla evolutiva. Então, nessa, os EPICONs que formam uma dupla, inclusive, é o Mário Oliveira e a Adriana Lopes. O que, que esse acoplamentário ele tem de diferente dos outros acoplamentários? Esse acoplamentário ele vai trabalhar com somente 10 duplas evolutivas, ou seja, são 20 pessoas, 20 alunos, que vão estar atuando, trabalhando com o EPCOM, vão estar trabalhando individualmente e entre as próprias duplas evolutivas. Então, o objetivo maior desse acoplamentário é otimizar essa interação, essa convivialidade e essa a questão da autopesquisa pessoal e dentro da própria dupla evolutiva. Então, se você tem a sua dupla evolutiva, quer trabalhar isso de uma forma mais efetiva e também num grupo e num laboratório grupal, venha fazer a sua inscrição na recepção do CAEC. Obrigada. Boa tarde. Em nome da Reconsciência, venho divulgar na casuística da pesquisologia um curso sem pré-requisito, cujo tema é Compreendendo a Dinâmica do Karma, professor Leandro Silva. A metodologia deste curso é escriba interdimensional, exposição dialogada, debates, atividade prática do auto-perdão e laboratório bioenergético. O objetivo é criar um ambiente de debate e reflexões sobre questões estabelecidas através dos laços kármicos e afetivos, entender a superação das interprisões grupo-kármicas, as reconciliações e técnicas evolutivas. Visa também otimizar atitudes de mudança na vida multidimensional para repercussões sadias, grupo kármicas, catalisando o processo de autodesassédio e evolução. O local será no Discernimento, na sala 102, no bairro Cognópolis. A data será no dia 26 de março, o horário das 9 às 18h30, as inscrições são R$150 à vista ou R$290. Qualquer comunicação será através da reconscientia@reconscientia.org ou também pelo facebook.com/reconsciência ou também 45 9 9993-2000. Obrigada. Boa tarde. Quero convidar, em nome do CAEC, os interessados a participarem do próximo curso acoplamentário que ocorrerá no próximo final de semana. Será nos dias 24, 25 e 26 de março. O tema será o parapsiquismo intelectual. Os EPICONs serão Cristiane Ferraro, Alexandre Nonato e Everton Santos. Então, os interessados podem ligar no telefone do CAEC, que é 45-3525-2652, e as pessoas que queiram desenvolver o parapsiquismo de uma maneira interassistencial, prática, leve, podem procurar esse telefone para obter mais informações. Muito obrigado.
Para amanhã, teremos o verbete Interação Acoplamentarium para Percepciologia. A especialidade é para Percepciologia. A verbetógrafa é a professora Valdirene Royer. Agradecemos a presença e a participação de todos. Desejamos uma ótima tarde e até amanhã.